Fala com isso, Bruna. Não se meta mais na minha vida. Especialmente nesse ponto da minha vida que você está fuçando agora. Até agora eu deixei você jogar. Mas o jogo acabou. Você mexeu onde não devia. Tá me ameaçando, Ciro? Não, prevenindo. Essa é a palavra. Vai embora, embora, embora. Por favor, ajuda. Por favor. Vai embora. Vai embora de uma vez. Por favor, saia daqui. Vai embora, vai embora, vai embora. E a senhora ainda tem alguma dúvida, mamãe? Como é que o Júlio falou exatamente no telefone? Bem, ele disse que não tem mais nada em comum com a Bruna e que por isso não vai ajudar a procurar sua irmã. Se ele falou assim, a senhora me desculpe, mas eu acho que não está querendo enxergar as evidências. Eles romperam mesmo. Está bem, Luísa, eles romperam. Mas a sua irmã já brigou tantas vezes com o Júlio e sempre voltou para casa. Por que é que ela não voltou desta vez? Vai ver que dessa vez foi mais sério, né, mãe? Deve ter sido uma briga definitiva. Bruna! Oh, Bruna, minha filha. Onde é que você esteve, filhinha? Eu estava tão preocupada, Bruna. Estava por aí, mamãe. Estava por aí mesmo, pelo condomínio. Bruna? Bruna, você andou chorando? Percebe-se, não? Estranho, você nunca chorou depois de uma briga com o Júlio? Nunca aconteceu isso? Então você já sabe. É, Luísa, chorei. Chorei umas 2 ou 3 horas seguidas por aí pra botar tudo pra fora, pra relaxar, pra aliviar um pouco. Pra esquecer o Júlio e partir pra uma vida nova. E você tem planos pra essa vida nova? Tenho, Luísa. Tenho muitos planos, sim. Mas eu tenho um plano em especial. Agora que o Júlio me deu fora, agora que eu não tô mais noiva, eu vou poder disputar o Ciro de igual para igual com você.